Muito bem. Estão aprendendo em quantos meses? 10 meses só, olha aí. E já está fazendo show, hein? Parabéns. Primeiramente, boa tarde a todos presentes. Gostaria muito de agradecer em nome da comunidade de Ueda o convite para mais esse dia estarmos aqui na cidade de Ueda para tentar trazer um pouquinho de nossos trabalhos. Nosso grupo é formado há 10 meses, onde tivemos a oportunidade de estar aprendendo um pouco da cultura japonesa. Hoje vamos tocar duas músicas. A primeira que a gente tocou, ela foi criada em Kanagawa-ken, se chama Butchiawase Daiko. E essa que a gente vai tocar agora é uma música de uma ilha em Tóquio que chama Miyake Daiko. Nosso estilo de Daiko é o mais tradicional que eu acho que tem, assim, tradicional aqui do Japão. Então a gente vem trabalhando para estar aprendendo um pouquinho dessa cultura aqui no Japão também. Muito obrigado.
Muito bem. Wadai Koda Sembiji Ida. Esse é o arraial de Uedo, né? Os japoneses que tocam músicas latinas.